entre chamas de fogo se revelou. Entre chamas de fogo se revelou. E do meio do fogo a Moisés falou: tenho ouvido o pranto do povo meu, que hoje te envio pra libertar, pra libertar. Pelas mãos de Moisés o povo libertou, pois a sua palavra jamais falhou. E o mesmo Deus quer ser o teu Deus, que hoje está aqui para libertar, te libertar. Impossível se levantar sozinho. Jamais te abandonou. Tudo que consegues com sacrifício, Deus quer dar a bênção em tuas mãos. É só nele crer. Ele ouve tua voz, é só pedir. Ele está restaurando os sonhos teus. Hoje quer tua vida ressuscitar pelo seu poder. Impossível se levantar sozinho. Tua sorte Deus quer mudar de vez.
resolve tudo.